Vamos a dar inicio a esta audiencia que está referida a la situación de los derechos humanos de las mujeres afrodescendientes en el Brasil. Damos la bienvenida a las delegaciones de los peticionarios y del honorable Estado del Brasil. Me acompañan en la mesa la comisionada Margaret May McCulley, segunda vicepresidenta y relatora para derechos de las mujeres, y el comisionado José de Jesús Orozco, expresidente de esta comisión. Agradeceré, tanto para ubicarnos bien como para efectos de la grabación, que las delegaciones en su momento se presenten y presenten al integrante que hace uso de la palabra o que éste mencione su nombre y representación. Cada una de las partes tendrá 20 minutos y luego podremos dialogar un poco. Cedo entonces la palabra a los peticionarios por un término de 20 minutos. Buen día a todos y todas. Agradecer a la Secretaría de CIRH por autorizar nuestro pedido de audiencia para la presentación del informe Solicitación de los Derechos Humanos de las Mujeres Negras no Brasil y diálogo con integrantes de la CIDH del Estado brasileiro. Especialmente gostaria de saludar a senhora Margaret McConley, relatora para os povos afrodescendentes e direitos humanos da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, comissionado Francisco Aguiguren e comissionado José de Jesus Orozco, do Estado brasileiro. Considerando que estamos em plena década dos afrodescendentes, declarada pelas Nações Unidas, onde a população afro espera que os... Excuse me, please. Tiene problemas para la traducción. Un momento, por favor. Sí, exacto. Yes, they're having problems. Okay. No. They say problem. Ah. Yeah. To hold on a minute. Yes, I will see. English is six. It's six. Could you test it, please? Eu considerando que estamos em plena década dos afrodescendentes, declarada pelas Nações Unidas, onde a população afro espera que os Estados-membros implementem ações para que combatam o racismo de forma eficaz. Desta forma, apresentaremos dados demográficos da população negra feminina, perfil social destas mulheres, dados referentes à violência e suas características, e que atingem esta parcela importante da população brasileira, bem como exemplos de casos concretos de violência em face das mulheres negras, das lésbicas e transexuais brasileiras, violações cotidianas dos direitos humanos básicos a este segmento da sociedade brasileira. E, ao final, apresentaremos algumas recomendações para o Estado brasileiro, dos quais entendemos importantes para melhorar as condições de vida das mulheres negras, lésbicas e transexuais brasileiras. Esta apresentação será feita por a doutora Jurema Werneck, médica, mestre em engenharia de produção e doutora em comunicação e cultura, fundadora da Organização Crioula, Organização de Mulheres Negras do Estado de Rio de Janeiro, integrante do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social da Presidência da República, período 2003-2005, integrante do Conselho Nacional de Saúde, 2007-2012, integrante do Conselho do Fundo Brasil de Direitos Humanos e do Conselho do Diretor do Global Fund for Women. E por Nilza Iraci Silva, jornalista, especialista em comunicação social pela UNB, Brasília, presidenta de Gela 10, Instituto da Mulher Negra, período 2007-2014, integrante do Conselho Nacional dos Direitos da Mulher, representante do Brasil, do CONSOC, junto ao Banco Interamericano de Desenvolvimento e membro do Comitê Internacional do Fórum Social Mundial. Jurema. Bom dia. Eu gostaria de começar apresentando um pouco a dimensão da população brasileira no Brasil. O Brasil é um país de cerca de 204 milhões de pessoas,
sendo que 110 milhões, ou seja, 54% dessa população é formada por afrodescendentes, mulheres e homens negros. Nesse grupo, nós, mulheres negras, equivalemos a 56 milhões e meio, ou cerca 27,7% da população total. Isso significa dizer também que, quando se fala das mulheres brasileiras, nós, mulheres negras, somos a maioria, equivalendo a 51,8%. A termos de comparação, eu gostaria de dizer que a população de mulheres negras do Brasil, se fôssemos um país, seríamos um país do tamanho da Colômbia, não seríamos um pequeno país. E se fomos comparar os países do Caribe, nós equivaleríamos, por exemplo, a um país 27 vezes maior do que a Jamaica. Né? Ou seja, isso é para destacar que o contingente de mulheres negras é realmente bastante grande, apesar de invisibilizado nos diferentes espaços e meios. É um contingente grande, no entanto, submetido a profundas desigualdades, profundas violações de direitos humanos, profundas violências. Todo mundo sabe que o Brasil tem feito enormes esforços para o enfrentamento à pobreza e desigualdades no Brasil. No entanto, nós, mulheres negras, permanecemos sendo 53% do contingente populacional que vive em situação de vulnerabilidade. Nesse contingente, nós somos 134%. Somos classificadas na situação de pobreza e 7,4% em extrema pobreza. Ainda temos um contingente de mulheres negras, sendo a maioria do contingente que vive na extrema pobreza. Nesse informe que trazemos aqui, eu queria destacar que esse é o segundo informe que nós, Guelédés e Crioulas, trazemos no período de 5 anos. Tivemos aqui em 2011, trazendo um informe sobre a situação de violação dos direitos humanos das mulheres negras. É preciso dizer que, ao longo desse período, ainda que o Brasil tenha vivido algumas mudanças, a situação das mulheres negras não melhorou e a situação de vivência de violência pelas mulheres negras não melhorou. Para apresentar esse contexto de violência, nós optamos por pensar a violência do ponto de vista do conceito proposto pela Organização Mundial de Saúde, que nos ajuda a compreender a complexidade e a amplitude da violência. A Organização Mundial de Saúde nos lembra que a violência tem diferentes dimensões: auto-infligida, interpessoal, intrafamiliar, coletiva e estrutural. As mulheres negras são a maioria da vitimização em todos os enfoques, todas as dimensões da violência, e também todas as naturezas: a física, a sexual, a psicológica, os maus tratos, a negligência. Apesar dos avanços que o Estado brasileiro fez até agora, seguimos sendo a maioria nessa situação também. O que nós trazemos aqui, então, nós trazemos um informe, um texto de informe, com uma série de casos, sempre casos exemplares, para que ajude essa comissão a perceber de que forma abordamos a violência, mas aqui vamos apresentar 3 ou 4 casos apenas para entender as diferentes dimensões e como a violência chega na nossa vida e como ela impacta nossa vida concreta e a vida da nossa família e a vida da nossa comunidade. O primeiro caso a primeira situação que eu quero dizer em relação à vivência da violência, pensando nessa conceituação ampla, é que no país Brasil, esse país que tem feito muitos avanços, ainda no Brasil, 16 mulheres morrem assassinadas por dia, significa dizer 488 mulheres sendo assassinadas por mês, 5.860 mulheres sendo assassinadas por ano. Isso é um cálculo feito num pequeno período de 2011 a 2013. Nesse contingente de 5.860 mulheres assassinadas por ano, 45% são mulheres jovens, têm de 10 a 29 anos apenas. E é importante dizer, no que se refere a esse tema que trazemos aqui, que 64% das mulheres assassinadas no Brasil são mulheres negras. O Brasil tem sido também, entre os seus esforços, todo mundo deve saber, que nós aprovamos 2 leis bastante avançadas, bastante modernas. Eu quero exemplificar como essas leis impactam na produção de violência contra nós. O Brasil tem a Lei Maria da Penha, que trata da violência de gênero, que é uma lei que todo o movimento de mulheres lutou para que ela fosse aprovada. Nem todos os mecanismos que a gente propôs foram incorporados, e os resultados a gente vai ver. Os dados da violência sobre violência contra a mulher que o Brasil propôs foram estudados e analisados
por uma organização, a Claxo e a ONU Mulheres, que construiu o mapa da violência. No mapa da violência 2015, o que a gente notou é que, apesar dos esforços de enfrentamento da violência contra a mulher, a Lei Maria da Penha, desde que ela entrou em vigor, ela não foi capaz de reduzir os assassinatos das mulheres negras. E eu vou repetir, a Lei Maria da Penha não foi capaz de reduzir em um ponto percentual, nem 0,01% o impacto da violência sobre nossas vidas. A Lei Maria da Penha teve um bom impacto, e o impacto foi reduzir a aceleração de crescimento dos assassinatos entre nós. O que eu quero dizer? Que na última década, houve um aumento de 54,2% dos assassinatos de mulheres negras. Na última década, houve um aumento de 54,2% nos assassinatos de mulheres negras. Nesse período, a Lei Maria da Penha não foi capaz de reduzir nenhum ponto percentual, apenas desacelerar esse crescimento. Nesse mesmo período da década, todos os mecanismos que colocamos em práticas foi capaz de reduzir os assassinatos de mulheres brancas em quase 10%. 9,8% de vidas de mulheres brancas tiveram suas vidas poupadas, mas não as mulheres negras. O próximo, por favor. E o que eu trago agora, infelizmente, é um retrato dessa realidade, de como isso afeta a nossa vida, como isso pode ser concreto. O primeiro exemplo é o de Francisca das Chagas Silva. Quem é Francisca das Chagas? Francisca das Chagas era uma mulher negra, quilombola, líder sindical, ativista da Marcha das Margaridas. Francisca das Chagas foi assassinada em 1º de fevereiro deste ano, de 2006. Seu corpo foi encontrado despido, com sinais de estupro, de facadas, de estrangulamentos, jogado na lama e em seu próprio sangue. Até o momento, não sabemos as causas nem os responsáveis, mas sabemos que as lutas de Francisca pela justiça... Francisca era uma defensora de direitos humanos e acaba de ser assassinada no Brasil, e ainda aguardamos a solução desse crime. O próximo caso não se trata de um assassinato, mas nos serve para ilustrar como a violência contra as mulheres negras e como atinge todos os grupos de mulheres negras. Aqui temos o exemplo de Verônica Bolina. Verônica é uma transexual de São Paulo que foi presa acusada de ter cometido o crime. Durante a prisão provisória, Verônica foi encarcerada no pavilhão masculino da cadeia. Essa situação gerou muita tensão e terminou gerando violência, que acabou com Verônica sendo atacada brutalmente pelos policiais e pelos carcereiros encarregados da sua guarda. A imagem demonstra o resultado disso. Verônica está vestida com roupas masculinas, seu cabelo foi arrancado e seu rosto apresenta as marcas das brutalidades pela qual passou. Até o momento, os responsáveis pela brutalização de Verônica não foram punidos. No entanto, esse caso nos ajuda a demonstrar que a violência contra as mulheres tem muitas dimensões, muitos aspectos. Esse é um aspecto. As mulheres trans, travestis e transexuais são extremamente brutalizadas, especialmente as negras. O Brasil é o campeão do mundo em assassinato de pessoas trans. E a maioria das pessoas assassinadas são negras. E um detalhe, o governo brasileiro sequer produz estatísticas sobre isso. O próximo caso é o caso de Maria do Céu Ferreira da Silva, um típico caso que poderia ser enquadrado na Lei Maria da Penha. Maria do Céu Ferreira da Silva era também uma líder quilombola, uma presidente da Associação de Artesãs do seu quilombo. Maria do Céu foi atacada em 27 de setembro de 2013 por seu ex-marido, inconformado pela separação. A violência deste ex-marido provocou nela agressões. Ele incendiou um botijão de gás e jogou esse botijão de gás incendiado sobre ela. Maria do Céu teve 70% do seu corpo queimado. Sua filha mais nova, que tentou ajudá-la, também foi ferida e sua casa foi completamente destruída. Após dias lutando pela sua vida, Maria do Céu veio a falecer. O próximo caso. Bom dia. Bom dia a todas, todos. Eu gostaria de destacar que esses casos apresentados pela Jurema representam apenas um microcosmo das violações praticadas contra as mulheres negras no Brasil, com um enorme prejuízo
para o seu desenvolvimento psíquico, emocional e social. Mas, e destacar também que, a despeito dessa sua situação de iniquidade e de vulnerabilidade, as mulheres negras vêm resistindo ao longo dos tempos. Eu vou citar dois exemplos de contemporâneos. Um deles é que tem sido um fato bastante divulgado de que, em 2012, 56 mil pessoas foram assassinadas no Brasil. Destas, 30 mil são jovens, entre 15 e 29 anos, e desse total, 76% são negros, constituindo um verdadeiro genocídio que vem sendo, inclusive, denunciado por organismos internacionais e organizações de sociedade civil. Esses homicídios afetam milhares de mulheres negras, em sua maioria mãe de jovens negros e negras, e vem sendo negligenciado pelo poder público e Estado. E, por essa razão, essas mulheres vêm se organizando em coletivo de mães, buscando justiça e reparação para esses assassinatos. Um outro exemplo de resistência contemporânea trata-se da Marcha das Mulheres Negras contra o Racismo, a Violência e pelo Bem Viver, que reuniu em novembro de 2015 50 mil mulheres em Brasília, que levaram... essas mulheres vieram de todos os estados do país e levaram para a presidente Dilma uma série de recomendações, das quais algumas nós vamos apresentar aqui para essa comissão. Algumas dessas recomendações que estamos trazendo são relativas a políticas e mecanismos já criados e que devem ser implementados pelo Estado brasileiro. Elas são parte de um conjunto de reivindicações e que são respaldadas por organizações de mulheres negras, por entidades do movimento negro e do movimento feminista. A primeira recomendação que trazemos é garantir o direito à vida da população negra em geral e da mulher negra em particular como um direito fundamental que não pode ser violado sob nenhuma hipótese. Tal garantia deve ser acompanhada de condições sociais, políticas, econômicas, ambientais, culturais, civis, para que possamos viver com dignidade, liberdade, livres do racismo patriarcal e de todas as formas de discriminação. A implementação de políticas de ações afirmativas para o enfrentamento das desigualdades raciais e de gênero no mercado de trabalho, nas administrações centralizadas, autarquias, fundações, empresas públicas, privadas, nacionais, multinacionais e cooperativas. A implantação da Política Nacional de Saúde Integral da População Negra no Sistema Único de Saúde e ampliação da Política Nacional de Atenção Integral a Pessoas com Anemia Falciforme para todo o território nacional, a partir de um conjunto de medidas como fomento a pesquisas e técnicas de atenção e assistência às mulheres negras, lésbicas e trans. A adoção de medidas eficazes no combate ao racismo e ao genocídio praticado em face da população negra, especialmente as mulheres negras e as defensoras de direitos humanos, coibindo o uso da violência racial como mote para os altos índices de homicídios contra a população negra. Nós estamos solicitando que seja feita uma visita em loco pela relatora, doutora Margaret McCowan, com o objetivo de observar a situação de violação de direitos humanos a que estão submetidas mulheres negras brasileiras e, finalmente, que seja promovida ações para a ratificação da Convenção Interamericana de Combate ao Racismo, Discriminação Racial e Formas Correlatas de Intolerância pelo Congresso Nacional Brasileiro. Muito obrigada. É importante de ressaltar
que se trata de exemplos. Nós citamos aqui exemplos e o documento que a gente está encaminhando a essa comissão traz um conjunto mais amplo de recomendações. O que a gente quer dizer aqui, quando a gente, por exemplo, cita a política de saúde integral da população negra, é que há no Brasil programas, ações e políticas já institucionalizados, mas, no entanto, não estão sendo desenvolvidos de maneira eficiente. Daí, a alta vitimização. A violência é um dos temas da política de saúde integral da população negra e o governo brasileiro tinha se comprometido a desenvolver uma série de ações em relação a ela. No entanto, os resultados a gente está vendo aí. De fato, o que a gente quer dizer é que a situação de vitimização das mulheres negras é importante, é urgente, e a gente, sim, conta muito com esta comissão, com o empenho dessa comissão, para que alguma ação seja tomada no sentido de colaborar com o Estado brasileiro a enfrentar o racismo e, basicamente, enfrentar o racismo institucional. Porque, apesar dos esforços que nós, sociedade civil, movimento social e movimento de mulheres negras, temos feito, inclusive em aprovar leis e políticas, isso ainda não foi suficiente para superar a imensa barreira do racismo institucional no Estado brasileiro. É isso. Obrigada. Agradecemos mucho la presentación y cedemos ahora la palabra también por el término de 20 minutos al Estado de Brasil. Bueno, muchas gracias, señor presidente. Quisiera saludarle a usted, al señor comisionado Jesús Orozco and to Madam Commissioner Macaulay as well. Saludo también a los peticionarios y a los demás participantes de esta audiencia. Para nosotros es un motivo de... nos da mucha alegría poder discutir un tema tan grave y tan importante como este. I can't hear you. Un momento, por favor. On. No, es lo mismo. Bueno, ¿se habla en portugués? ¿Ayuda? Es lo mismo. Lo mismo. Oh, he went to Spanish. Thank you. Yes. Yeah, sorry, I was still on the Portuguese to English. Oh. I'll switch to... We'll switch to Portuguese right away, but to Portuguese. But yo quisiera nada más agradecerle a la Comisión Interamericana esta oportunidad para que nosotros podamos discutir un tema que nos resulta muy importante, muy caro para el gobierno brasileño y cuya seriedad reconocemos ampliamente. Yo quisiera, en nombre de nuestra delegación, presentarle a la señora Luciana Ramos, que es la secretaria nacional de políticas de acción afirmativa del Ministerio de Mujeres, Igualdad Racial y Derechos Humanos del gobierno brasileño. Tenemos igualmente aquí, tenemos igualmente aquí al jefe de la División de Derechos Humanos de la Cancillería de Brasil, al encargado de negocios de la misión de Brasil ante la OEA y a la consejera María Angélica Iqueda, también de la misión de Brasil. Sin más, yo quisiera darle la palabra entonces a Luciana Ramos para que, por favor, presente la posición del Estado. Muchas gracias. Buen día a todos y todas. Agradecer pela possibilidade. Pela possibilidade de diálogo sobre um assunto que ele é tão importante e tão caro para a sociedade brasileira. Eu começo com uma citação de Lélia Gonzalez, que diz: a gente está falando das noções de consciência e de memória. Como consciência, a gente entende o lugar do desconhecimento, do encobrimento, da alienação, do esquecimento e até do saber. É por aí que o discurso ideológico se faz presente. Já a memória, a gente considera como o não saber que conhece, esse lugar de inscrições que restituem uma história que não foi escrita, o lugar da emergência da verdade, dessa verdade que se estrutura como ficção.
Consciência exclui o que memória inclui. Daí, na medida em que é o lugar da rejeição, consciência se expressa como discurso dominante numa dada cultura, ocultando memória, mediante a imposição do que ela, consciência, afirma como a verdade. Mas a memória tem suas astúcias, seu jogo de cintura, por isso ela fala através das mancadas do discurso da consciência. O que a gente vai tentar sacar é, sacar esse jogo aí, das duas, também chamado dialética. E no que se refere a gente, a criolada, a gente saca que a consciência faz tudo para nossa história ser esquecida, tirada de cena. O mito da democracia racial, reconfigurado na atualidade, estrutura nas vigas da sociedade brasileira uma branquitude da consciência que blinda de forma perversa o racismo no Brasil e dificulta o avanço das políticas de promoção da igualdade e de combate ao racismo. Em parceria com o sexismo e o patriarcalismo, o racismo se conjuga como uma arma violenta contra as mulheres negras. Antes de adentrarmos na análise específica sobre mulheres negras, importante resgatar a consciência que vem sendo reconfigurada desde a criação da Secretaria de Promoção da Igualdade Racial, para que possamos compreender o compromisso que assumimos para a desconstrução dessa consciência forjada e do resgate dessa memória, como instrumentos importantes para a construção da identidade positiva do povo negro brasileiro. A Secretaria foi criada em 2003, a partir do reconhecimento e das lutas históricas do movimento negro brasileiro. Ela tinha o status de Secretaria Especial, vinculada à Presidência da República, mas em novembro do ano passado, a CEPI foi configurada dentro de um novo ministério, que é o Ministério das Mulheres, da Igualdade Racial e dos Direitos Humanos, ganhando assim, portanto, o status de ministério, e que tem como titular uma mulher negra, a ministra Nilma Lino Gomes. A Secretaria de Promoção da Igualdade Racial, ela tem por finalidade, dentre outras, coordenar e acompanhar políticas transversais de governo para a promoção da igualdade racial, formular, coordenar e avaliar políticas públicas afirmativas de promoção da igualdade e proteção dos direitos de indivíduos e grupos étnicos, com ênfase na população negra, afetados por discriminação racial e demais formas de intolerância, articular, promover e acompanhar a execução de programas de cooperação com organismos nacionais e internacionais, públicos e privados, voltados à implementação da promoção da igualdade racial. O racismo, portanto, alicerça de forma estrutural a sociedade brasileira, não só forjando uma identidade negativa negra, mas principalmente transformando a diferença racial em desigualdades. Desta forma, e entendendo que a Secretaria sozinha não tem instrumentos para combater o racismo e as desigualdades, o governo federal, em pacto com os demais membros da federação, por meio do Sistema Nacional de Promoção da Igualdade Racial, o SINAPIR, fomenta a criação de órgãos, conselhos e planos de promoção da igualdade racial e combate ao racismo, para que possamos efetivar as políticas construídas e designadas no Estatuto da Igualdade Racial, bem como no Plano Nacional de Promoção da Igualdade Racial. A Secretaria de Promoção da Igualdade Racial estabeleceu em seu planejamento estratégico o desenvolvimento de ações específicas e prioritárias para as mulheres negras, por entender que a mulher negra no Brasil é duplamente discriminada, por ser mulher e por ser negra. Diante do cenário de desigualdades em que as mulheres negras estão inseridas, o papel da Secretaria, enquanto um órgão de promoção da igualdade racial, é transversalizar a pauta reivindicatória das mulheres negras nas articulações inter- e intraministerial. A transversalidade deve ser compreendida como um instrumento de intervenção social que visa incorporar à gestão aspectos selecionados da realidade que são determinantes para o atendimento a um problema ou situação específica e que necessitam de uma abordagem multidimensional e integrada para o seu enfrentamento eficaz, atravessando vários campos de análise e atuação e ressignificando suas respectivas atividades. Dessa forma, partimos de alguns documentos norteadores da política para as mulheres negras: o Estatuto da Igualdade Racial, o PLANAPI, que é o Plano Nacional de Políticas de Ações Afirmativas, de
de promoção da igualdade racial, o PPA que nós construímos dentro do governo, um PPA, dentro do nosso PPA, um campo específico, um projeto específico para mulheres negras, o programa de atividade da década internacional dos afrodescendentes e o plano de ação da década dos afrodescendentes latino-americanos e caribenhos, a carta da Marcha das Mulheres Negras, que ocorreu no final do ano passado, como bem mencionado pela peticionária, e o dossiê das mulheres negras, que é uma publicação feita em parceria com da nossa secretaria, com a Secretaria de Política para as Mulheres e a ONU Mulheres, sobre a situação das mulheres negras no Brasil. Era importante para a CEPI mapear as organizações de mulheres negras para que pudéssemos fomentar ações específicas para este público. Assim, nós desenvolvemos um prêmio chamado Lélia Gonzalez, uma premiação nacional que contemplou 13 organizações de mulheres negras que trabalham com o empoderamento da mulher negra e enfrentamento ao racismo. Em relação ao direito à saúde, o Plano Nacional de Saúde Integral da População Negra, instrumento que tem por objeto combater a discriminação étnico-racial nos serviços e atendimentos oferecidos no Sistema Único de Saúde, bem como promover a equidade em saúde da população negra, é fruto das reivindicações do movimento negro e da pactuação de compromissos entre o Ministério da Saúde e a Secretaria da qual faço parte, a fim de superar situações de vulnerabilidade em saúde que atingem parte significativa da população brasileira. A Secretaria monitora, em relação à saúde da mulher negra, as ações que dizem respeito à mortalidade materna através da rede Cegonha, as ações em relação à doença falciforme e as ações sobre o controle de natalidade e gravidez na adolescência, cujo controle tem sido feito por meio de uma pesquisa em parceria com o UNFPA, o Fundo das Nações para a Juventude, e que conta também com uma das peticionárias como pesquisadora num desses campos de atuação. Em relação ao direito ao trabalho, a Secretaria, em parceria com o Ministério do Trabalho e Emprego, constituiu um grupo de trabalho para elaborar um documento, né, com as diretrizes e parâmetros a serem seguidos na elaboração de propostas, políticas, programas e ações com vistas à inclusão da população negra no mercado de trabalho. Assim, participa do Comitê Executivo Interministerial da Agenda Nacional do Trabalho Decente. Em parceria com a Secretaria de Mulheres, desenvolve o programa Pró-Equidade Gênero e Raça, com o objetivo de promover políticas de promoção da igualdade de gênero e raça no âmbito das empresas públicas ou privadas. Participou ativamente para a aprovação da lei de cotas nos concursos públicos no âmbito federal, compreendendo ser uma das ações afirmativas mais importantes para a inclusão da população negra, sobretudo as mulheres negras, nos quadros de alto escalão do funcionalismo público federal. A CEPI acompanhou também os trâmites legislativos para aprovação da Emenda Constitucional 72, que amplia e regulamenta os direitos das trabalhadoras domésticas. No que se refere à Previdência, a CEPI, a Secretaria, junto com a Secretaria de Política para as Mulheres e o Ministério do Trabalho e Previdência, atualmente, constituíram um grupo para apresentar subsídios ao governo sobre a reforma da Previdência que se avizinha no cenário nacional brasileiro. Em relação ao direito à moradia, o governo federal, no ano de 2009, lançou o maior programa habitacional realizado no Brasil. E a inovação trazida por este plano habitacional foi a titularidade dos imóveis em nome das mulheres. Conforme dados apresentados pelo Ministério das Cidades, o programa Minha Casa Minha Vida contemplou até o momento 13,8 milhões de famílias, sendo que 73% das beneficiárias atingiu 73% das beneficiárias que se autodeclararam pretas ou pardas. Em relação ao direito à educação, a CEPI atua no monitoramento da lei de cotas no ensino superior. Segundo dados do censo, a entrada e permanência de mulheres negras no ensino superior avançou significativamente nos últimos 10 anos a política de cotas no ensino superior, embora tenhamos muito a avançar.
Em relação ao desenvolvimento social e combate à pobreza, o governo federal desenvolve o programa Bolsa Família e mantém o cadastro único Ressalte-se que a Bolsa Família aumenta o poder de compra, com estímulo à economia local, permite a afirmação da autoridade e da autonomia feminina no espaço doméstico, devido à redução da dependência do marido, e amplia a percepção da própria mulher enquanto sujeito de direito. Em relação ao enfrentamento à violência contra a mulher, o programa Mulher Viver Sem Violência, lançado pela presidenta Dilma em 2013, com o objetivo de integrar e ampliar os serviços públicos existentes voltados às mulheres em situação de violência, mediante articulação de atendimentos especializados no âmbito da saúde, da justiça, da segurança pública e da rede socioassistencial e da promoção da autonomia financeira. O governo também sancionou a Lei 13.104, que transforma crime hediondo o assassinato de mulheres por questão de gênero, e soma-se à Lei Maria da Penha, que combate a violência contra a mulher, que é chamada Lei do Feminicídio. Outro caminho no combate à violência doméstica é o Disque 180, que é um canal nacional de denúncias de violência com capacidade de envio de denúncias para órgãos da segurança pública, com cópia para o Ministério Público dos Estados. Este serviço também pode ser acionado por mulheres brasileiras no exterior, especificamente na Espanha, Portugal e Itália. Além disso, está em funcionamento no Distrito Federal e em Campo Grande, com previsão de ser implementada em cada capital do país, a Casa da Mulher Brasileira, que consiste no equipamento público voltado, entre outros serviços que oferece, ao atendimento humanizado de mulheres em situação de violência doméstica. Ainda no âmbito do programa Mulher Viver Sem Violência, as unidades móveis, são os ônibus, barcos, são adaptados e levam serviços especializados à rede de atendimento às mulheres em situação de violência. No dia 8 de março do ano em que estamos, a presidenta Dilma assinou uma portaria que regulamenta as cirurgias reparadoras no âmbito do Sistema Único de Saúde para mulheres vítimas de violência doméstica. De acordo com a Lei 13.239, a mulher vítima de violência grave que necessitar de cirurgia deverá procurar a unidade básica de saúde para solicitar atendimento. Em relação ao atendimento a mulheres em situação de privação de liberdade, destaca-se que a proporção de mulheres negras presas é superior em relação à de mulheres brancas. 67% das mulheres privadas de liberdade são negras, enquanto 31% são brancas. O governo federal, através do Ministério da Justiça e da Secretaria de Política para as Mulheres, elaborou um Plano Nacional de Atenção às Mulheres em Situação de Privação de Liberdade e Egressas do Sistema Prisional, com objetivos e propostas consensuadas de corresponsabilidade de gestão entre diversos órgãos. Ressalto que o governo federal e, sobretudo, o Ministério das Mulheres, da Igualdade Racial e dos Direitos Humanos vem atuando em relação às políticas públicas para as mulheres negras no sentido de consolidar os direitos garantidos e ampliar esses direitos para a construção de uma sociedade mais justa e na superação das desigualdades raciais. Sabemos que temos muito a avançar e reconhecemos as dificuldades que o racismo e o sexismo geram na concretização dos direitos das mulheres negras. Mas aproveito esta oportunidade para reafirmar o compromisso assumido pelo governo brasileiro com o fomento de políticas que promovam o bem viver das mulheres negras. Muito obrigada. Muchas gracias al Estado de Brasil por su presentación. Vamos a proceder a algún tipo de preguntas por parte de los comisionados. Cedería la palabra a la comisionada Margaret May McCulley. Thank you, Mr. President Francisco. I have to say that the numbers relating to Brazil really blows my mind, coming from such a small country. We could be lost if dropped in Brazil. And therefore, your problems are so much greater. But one thing which I'm sure is clear is that the black population of Brazil has played a significant role in the development of the country.
And that being so, one would expect that you play a significant part in the decision-making in the country. And in relation to black women, I would like to know the data of how many black women are in positions of decision-making in various levels in the government, political, municipal, private companies, universities, schools, name it, all the areas in the thing. I need this information for my rapporteurship to inform myself. I have some specific questions to ask. I note and thank the state and thank you for your statements. I note that some efforts have been made. There are laws in place, policies, and so on. But like all countries, you may have beautiful laws, but implementation is where the problem lies. Let me deal first with the labor situation, right to work and so on. Yes, I note what the state has mentioned is being done. But one specific thing I would like to ask, is there any legislation? And if there is there real implementation of it, of equal pay for equal work in relation to black women? Is there also any legislation which guarantees a minimum wage for them? And what labor regulations exist in relation to the protection from indiscriminate dismissal without just cause? I note that there's been an increase in the right to education and the participation of black women in education, in higher education, but and that the state says that more has to be done, which implies that you would be taking steps to do more in that regard. I didn't hear anything about the effect of the, maybe I missed it, of the Zika virus on black women, the black population of women in Brazil, because we know Brazil has been on the news about this. And we also know that most countries have reacted in an adverse way towards women, putting the burden and the responsibility on women. And what are the policies and the mechanisms which have been put in place for black women, especially those who are pregnant and become pregnant during the currency of the virus? And is there any provision if some of those who become pregnant or were pregnant wish to terminate their pregnancy? What is the provision for that in your health services? Also, could you give us specific data about how many women in the black population of Brazil are single heads of households? And what are the kinds of provisions and policies in place to assist those households, if any? Is there also, in relation to the right to terminate one's pregnancy and to control the number of children a woman has, is there any provision in the law for termination of pregnancy, maybe conditionally, not completely open, for instance, pregnancy resulting from sexual violation, not only of adult women, but of girls? And if so, what is that? What do you have in place? Do you have a really and fully implemented domestic violence legislation, and which enables the victims of domestic violence
real access to justice, that is, if they need provision of legal aid, is that provided? I am not sure to, if I address this to the state, whether you said there was only one shelter for women. You said about a home, there is a home, shelter, we call it shelter, when victims of violence, domestic violence, where they could go for safety. I think I heard there is a home. Yes. So Brazil is such an enormous country. In Jamaica, we have one. Now, that's a tiny country. So I would urge the state to provide that. This is an absolute requirement, because women who are victims of domestic violence live in terror. And they live in terror, and the trauma of it and the psychological effect of their closest and dearest inflicting such violence on them is something they need to recover from, and with their children. And domestic violence legislation should be passed and implemented, wherein the abuser is immediately dealt with and removed from the home environment. And then the mother and children are kept secure in the home. We've long passed the day when the mother has to run away from the home and hide. The perpetrator should hide. And the state has to come out strongly against the perpetrator of such violence. It's the most egregious of violence when your nearest and dearest inflicts that on you. And you spoke about the number, a large number of black women in prison, and that you're assisting them. Whilst in prison, you probably have rehabilitation mechanisms and plans and training and so on. But what are you doing to ensure that they do not come get afoul of the law? That their lives do not push them into situations where they are arrested, charged, and sent to prison? Or are they being targeted more so than other members of the population, why there's such a large number of them in the prisons? Because I would like to hear what kind of programs you have in place to assist them, because it shouldn't be that you try to assist them when they're in prison, but it's to assist them so that they do not go to prison. And if you have those in place, we would like to know. You need not answer all these questions now, and certainly in detail you can touch on them and so on, but because we would like something back in writing, more detailed, fulsome questions. I do have some other notes. Yes, in relation to health, I go back to health. Do you have specific research being done in relation to there are certain illnesses and diseases that black persons are more susceptible to, like sickle cell and so on, but there are others. We only mention sickle cell, really, but the others. You must have specific research and specific treatment for them. And also there are some that the white population is more susceptible to. So this should be done in relation to the sexual vulnerabilities in relation to disease and to provide for its health-wise. I've asked about the head of a black household. Yes. Yes. Sorry, I just have to check my little notes. Yes, I've done that. Yes. And I do stress the access to justice and the provision of legal aid. That's extremely vital. And the involvement and participation in decision making. How many members of Congress, it's Congress that you have, right? How many members of Congress are black women?
how many are ministers. If you can let me have all those. I'm thirsty for information. And I would like to quench my thirst for information. Thank you. Gracias, Margaret. Ahora pregunta del comisionado José de Jesús Orozco. Gracias, presidente. Sí, agradecerles tanto a las organizaciones peticionarias como al ilustre Estado de Brasil por su información. Y en relación con esta preocupante situación de violencia contra las mujeres negras, yo les consultaría si existiría a Brasil, pero ambas partes, capacitación específica para fuerzas de seguridad, investigadores, jueces, juezas, sobre los derechos de las mujeres afrodescendientes que permita evitar que las investigaciones sean conducidas y los casos decididos con base en estereotipos. Y por otra parte, se mencionó información, los peticionarios de la ausencia de estadísticas, pero también hay datos que ha ofrecido también el gobierno de Brasil. Yo plantearía si existen registros estadísticos sobre la población afrodescendiente desagregada por género, en fin, o qué, cuáles serían las preocupaciones de los peticionarios. Y de la mayor relevancia, y concluyo, de las preguntas de la comisionada Margaret Macaulay, en cuanto a, desde 2001 la Comisión Interamericana consideró que las cuotas, toda la normativa sobre las acciones informativas era no solo compatible con la Convención Americana, sino que en ciertos contextos de determinado país podrían ser obligatorias para garantizar el derecho a la igualdad. Se han mencionado estas leyes, por eso de ahí la mayor relevancia en cuanto al acceso efectivo a cargos en la administración pública, el Congreso y en las altas cortes, ¿verdad? Que si nos pudieran participar. Gracias. Bueno, en verdad hemos excedido el término de la audiencia, pero voy a tomar algunos minutos de la pausa. No quisiera dejar de preguntar algo en mi condición de relator para Brasil y también de relator para grupos LGBT. Pero para no extenderme, solo diré que efectivamente ahora en el tiempo que se asigne podrán responder hasta donde alcance, pero la comisión y sus relatorías quedaremos muy agradecidos de poder recibir la información que nos remitan sobre los temas que se han planteado y sobre otros que ustedes consideren interés. Yo solamente quisiera hacer un par de cosas que de alguna manera ya están planteadas. Quisiera escuchar algún comentario si, como se ha dicho, mujeres y mujeres afrodescendientes, mujeres negras en Brasil, si por esta conjunción habría algún tipo de afectación, sobre todo a sus derechos o de violencia, no solo por ser mujer, sino por ser mujer negra. ¿En qué podría manifestarse si se manifiesta esta diferencia? ¿Puede tener que ver esta vulnerabilidad mayor también por el tema de género, pero o también por el tema de pobreza, o por el tema de racismo, o por todo junto? Se ha pedido estadísticas, en tanto estas puedan existir o las sepamos más adelante. Ya se preguntó sobre el tema de los avances en participación de mujeres negras en puestos de decisión a nivel de gobierno, a nivel de la escena política. Me gustaría saber si también hay algún avance importante o una exclusión de estas mujeres en temas vinculados, por ejemplo, a la carrera judicial o a niveles de dirección en empresas públicas o privadas. Y por último, dado este tremendo índice de asesinato a mujeres trans y a mujeres trans negras que se ha hecho en Brasil, quisiera saber si existe algún tipo de política, preocupación o mensaje de comunicación por parte del Estado en este campo. Como nos hemos excedido, creo que, y les pediré que me disculpen, no tendremos más de 2 minutos y medio por parte
para poder comentar estas cosas. Paso entonces la palabra por 2 minutos y medio a los peticionarios. Muito obrigada, a comissão. De fato, eu queria começar dizendo que muitas das perguntas que foram feitas, nós buscamos responder no informe que preparamos a esta comissão. Sim, muitas das perguntas, todas as perguntas que o senhor e a senhora fez, estão já as informações aqui. A começar pela questão da estatística. Sim, o Brasil, felizmente, tem uma profusão de dados desagregados, mas temos dois dilemas em relação aos dados. Existem muitos dados, mas o Estado não usa, não informa as suas políticas e algumas áreas, alguns grupos, como a população trans, por exemplo, não há dados oficiais. O dado que eu trouxe foi produzido por uma organização da sociedade civil na Europa. Eu gostaria de, porque o tempo é curto, chamar a atenção por dois fatos. A senhora perguntou sobre a epidemia de Zika e nos ajuda a compreender algumas das questões. Também há informações aqui nesse informe. A epidemia de Zika está espalhada no Brasil, a gente a cada dia aprende um pouco mais sobre ela, conhece um pouco mais a sua dimensão, mas o que a gente sabe e que já era esperado, porque é o mesmo para todas as epidemias, ela vai acontecer principalmente entre a população negra. As epidemias se beneficiam muito das injustiças e desigualdades sociais, então ela vai acontecer e já está acontecendo na população negra. E a principal alvo, a principal vítima dela são as mulheres negras por dois aspectos. Primeiro, porque na questão dos papéis de gênero, as mulheres negras são as que são levadas a cuidar de tudo. Então, vai cuidar dos doentes e ela mesma está adoecendo. O segundo, porque o Estado brasileiro, em suas campanhas, há 30 anos, diz que a única forma de resolver o problema da infestação de mosquitos e das epidemias é matando o mosquito. E todas as campanhas do governo brasileiro ficam chamando as mulheres para matar os mosquitos das suas casas. E eu repito, chamando as mulheres para matar os mosquitos das suas casas e das suas comunidades. E o governo brasileiro negligencia as medidas de saneamento ambiental, que são as únicas fundamentais para a eliminação da epidemia nos nossos territórios. Então, sim, as mulheres aparecem no segundo plano, vitimizadas como responsabilizadas pelo espalhamento da epidemia, porque são elas que não matam os mosquitos nas suas casas. E terceiro aspecto é a questão das mulheres grávidas, todas aterrorizadas nesse momento com a possibilidade das complicações relativas à Zika congênita, que a cada momento descobrimos mais a dimensão dessa complicação. Há alguma medida do governo para isso? Não, não há. Não há. O governo ainda está descobrindo o que é a Zika congênita, está até financiando pesquisas nesse momento, está fazendo parcerias, mas não há nenhuma medida. Dados extraoficiais, mas que vieram de uma organização do governo, dizem que 70% dos bebês que nasceram com Zika congênita são filhos de mulheres negras. Mas até o momento, nem esse dado o governo trouxe a público. E, por fim, dizer que, com relação à questão do aborto e direitos sexuais reprodutivos, com relação à Zika e em relação a todos os outros casos, violência sexual, o que quer que seja, no Brasil nós temos alguma legislação, o aborto é permitido em casos de risco de vida da mãe, estupro e caso de anencefalia. No caso da microcefalia, ele não é permitido e a crescente onda conservadora tem barrado o acesso das mulheres aos direitos que já estão estabelecidos. E, infelizmente, o governo ainda não criou mecanismos nem para impedir que os profissionais dos serviços públicos de saúde estatais se recusem a cumprir a lei. Os profissionais têm sido autorizados a descumprir a lei e ainda não há mecanismos efetivos para puni-los. Muito obrigada. Muchas gracias. La palabra para el Estado de Brasil. Foram muitos questionamentos, talvez não consiga trazer, enfim, todas as informações, até também em virtude do tempo, mas nos comprometemos a encaminhar todas as perguntas por meio de relatório, com subsídios e, enfim, para que possa subsidiar o trabalho da comissão. Eu queria dar destaque a duas coisas, a dois pontos que eu acho que são importantes. No âmbito do trabalho, a gente tem uma série de instrumentos, tem uma série de instrumentos legais e de programas e de ações que visam a identificação de dados. A gente tem uma grande dificuldade no país, tanto no âmbito público como no âmbito privado, de informações e de dados desagregados, como bem salientou, para que a gente possa pensar e trabalhar algumas questões específicas no âmbito do trabalho e emprego no Brasil, específico para as mulheres e
para as mulheres negras. Então, o programa Pró-Equidade de Gênero e Raça, ele tem esse objetivo da gente trazer esses dados, né, fazer campanhas para que esses dados possam aparecer, porque a gente tem uma situação de subnotificação racial nos registros de ingresso, tanto nas empresas privadas como no âmbito público, e isso dificulta muito para que nós saibamos quantas mulheres estão no poder ou quantas mulheres negras, em que tipo de postos estão, que tipo de salário recebem, enfim. Então, a gente tem uma grande dificuldade nesse sentido, mas que com esse programa Pró-Equidade, Gênero e Raça, a gente tem conseguido alguns dados e algumas informações referentes a isso, para que a gente possa, em alguma medida, pensar, construir políticas e coibir essas práticas de desigualdade no acesso e na ascensão no âmbito do trabalho e emprego. E o segundo ponto, é apenas para deixar mais evidente, que a Casa da Mulher Brasileira, ela faz parte de um programa, né? É um programa que ele é amplo e complexo. Então, em todos os estados, em todas as capitais, em muitas cidades, existem a rede de amparo às mulheres vítimas de violência doméstica. Então, tem a casa-abrigo, onde as mulheres que não teriam para onde ir ou que necessitem de se deslocar porque não tem condições, fiquem. O sistema de acesso aos serviços públicos, ele era descentralizado. Então, se a mulher precisava de um acompanhamento psicológico, ela ia num lugar específico. Se ela precisava de um acompanhamento no âmbito do trabalho, ela ia em outro. O que nós estamos vivenciando agora é que estamos construindo um espaço em que todos os serviços públicos estejam disponíveis. Então, a Casa da Mulher Brasileira nada mais é do que congregar para um espaço só todos esses serviços de atendimento e de proteção às mulheres. Então, só para deixar um pouco mais evidente o que é a Casa da Mulher Brasileira, né, o nosso projeto é que até o final do ano a gente consiga alcançar mais 7 capitais, além do Distrito Federal e do Mato Grosso. Muchas gracias. Reiteramos nuestro agradecimiento a las organizaciones peticionarias y a la delegación del Estado de Brasil y estaremos ansiosos de recibir la información. Vamos a hacer una pausa y retomaremos la sesión más o menos en 5 o 7 minutos. Gracias.